não foi um domínio cruel. Hoje o foco vai além de Gotham. O foco é que você se tornou daquela arma, o herói do país. É isso que eu quero que o mundo veja. É bom te ver, Batman. Gostar de ver você. Você tá bem? Tome cuidado. Não encosta em mim! Eita, calma aí. A gente não tá fazendo nada. Que diabos aconteceu naquele dirigível? O espantalho pegou o dispositivo de precipitação. Isso é ruim, não é? Onde está o Gordon? Ainda tá procurando a Barb. Não consigo falar com ele. Me diz que encontrou ela, Batman. Cass, desculpe. Não. Não diga isso. Ela não. Se o Gordon voltar aqui, tranquilo. Ele vai atrás do espantalho. Isso não vai acabar bem. Preciso da sua ajuda. Da maneira que eu vejo, precisa de um milagre. Por que o gás não te afetou? Você está com medo. Também estaria se soubesse o que o espantalho planeja. E por que eu deveria confiar em você? Porque sem a sua ajuda, todas as plantas da cidade morrerão. Sobre este milagre. Criei um esporo simples como antídoto para os efeitos. É fácil para quem sabe. E é para quem pode manipular plantas em nível molecular. Isto pode proteger a cidade inteira? Teoricamente. Mas não tem como produzir o suficiente sozinha. Então vamos chamar reforços. Para onde? Os jardins botânicos. Lá estão as plantas mais antigas de Gotham. Elas vão me dizer o que devemos fazer. Corrediça não abre. O que houve? Tem um tanque monstruoso dirigindo lá fora. E não parece nada amigável. Também não sou. Abra a porta, corrediça, e verificarei dos telhados. Ver se encontra um ponto fraco. Vou abrir. Tente não morrer. O tanque está ali. Tenho que examinar o casco para encontrar um ponto fraco para eu explorar. Atenção, todos! Tenho que me aproximar e focar no alvo para analisá-lo dessa distância. Traseira examinada. Agora examinar as laterais. Parte esquerda examinada. Só preciso examinar o lado direito. O drone Cobra tem poder de fogo suficiente para despedaçar o Batmóvel com poucos tiros. Sua blindagem é espessa demais para meu armamento penetrar de frente. No entanto, há um ponto fraco. A porta de escape traseira do drone leva diretamente à central de alimentação. Um tiro preciso do canhão de 60mm do Batmóvel deve dar conta do recado. Posso usar o radar para identificar a movimentação do drone e me posicionar atrás dele para um tiro certeiro na porta de escape. Você
impossível. Sabemos o calibre que ele está usando. A blindagem era impenetrável. Você pode colocar uma unidade blindada nas ruas e achar que vai esmagar o cara com ela. Ele é melhor que isso. Iniciar protocolos de ataque nível 2. Posicionar todas as unidades com a informação. Sr. Wayne, acredito que o tanque não lhe deu muito trabalho. Achei que gostaria de saber que a melhoria solicitada para o Batmóvel está pronta para instalação na torre do relógio. Isso se o carro ainda estiver inteiro, é claro. Obrigado, Lucius. Para os jardins botânicos. Chegamos, Hera. E agora? Olha só para ela. Está aqui desde antes do homem andar sobre a Terra. Ela ainda tem muito poder, mas está fraca, envenenada por décadas de poluição. Ela não conseguirá lutar sozinha contra a toxina do espantalho. Então precisamos de outra. Não existe nenhuma outra como ela. Não mais. O que aconteceu? O que você acha? Os homens. Vocês podaram, construíram sobre elas, impediram a chegada do Sol. Se eu achar as raízes, poderia revivê-las. Elas estão perdidas, embaixo dessa monstruosidade de concreto. Como você... Quanto maior a planta, mais profunda a raiz. Espere aqui. Vou dar um jeito de libertá-las. Preciso descobrir como rastrear um sistema radicular antigo. É bem no subterrâneo. Certamente posso pular alguma coisa, mas pode levar um tempo. Venha para a torre quando estiver pronto. Obrigado, Lucius. Alfred, preciso de uma atualização dos procurados de Gotham. Vejamos. O Asa Noturna vem rastreando outro caminhão do Pinguim. Isto o levaria para outro esconderijo e lhe daria uma chance de livrar a cidade de Cobblepot e suas armas. Também temos um roubo em andamento no banco de Gotham em Chinatown. Imagens de segurança confirmam que os meliantes são associados conhecidos de duas caras. Será que o Sr. Dent mudou de estratégia? Seja qual for o motivo, ele precisa ser detido. Obrigado, Alfred. Alfred, estou indo para a garagem da Torre Wayne. Vamos ver o que Lucius conseguiu para localizarmos a planta. O Sr. Fox ainda não falhou com o senhor. Cara, o espantalho é sem noção. Ele deveria tentar ser mais alegre, sei lá.
caras e pinguins soltos na nossa cidade. A gente tem que mostrar quem é que manda. Então, de quem a gente vai cortar a garganta primeiro? Lucius, abra a entrada do estacionamento. Eu achei que já estava aqui, Sr. Wayne. Deve ser um problema no sistema. Verificarei isso imediatamente. Não, não. Entrando na torre Wayne! Cascavel de Amante desativado! O Batman bateu um cascavel! Desativado! O Batman derrubou um drone. Faça ele pagar! Perdi um cascavel! Parece ter sido o jogo dele, Sr. Wayne. Sua melhoria já está pronta. Estou equipando o Batmóvel com o mais recente sonar de penetração no solo, Sr. Wayne. Basta lançar um pulso e o computador de bordo poderá gerar uma imagem do que foi verificado. E sim, o sonar é sensível o suficiente para identificar grandes raízes de plantas mortas. Não podemos arriscar outra invasão. Tranque o prédio todo e transfira a produção remota para o Alfred. Está pronto, Sr. Wayne. Boa sorte com a jardinagem. Mestre Bruce, temo que aqueles drones fossem apenas o começo. Detectei um deslocamento significativo de veículos a Founders Highland para o norte e sul da cidade. Parece que o Cavaleiro de Arkham vai aumentar a ofensiva. Estou pronto para eles, Alfred. Prontamente, senhor. Era... Descobri como rastrear os sistemas das raízes. Siga as raízes. Elas te levarão onde você precisa ir. Posso senti-la, Batman. Aproxime-se. Protejo. Segure eles. Manda seu destruído.
Batman. Proteja ela, Batman. Só mais um pouco. Para neutralizar a toxina do espantalho. Tomara que a gente não descubra. Fique no Jardim Zera. Avisarei se a situação mudar. Alfred, me diga que encontrou o dispositivo. Gostaria muito, senhor. Mas estou me deparando com muita interferência. Sem dúvida, é uma tentativa deliberada de disfarçar seus movimentos. Faça uma análise completa das forças do Cavaleiro de Arkham. Claro, senhor, mas preciso de algum tempo. Envie os dados para o bate-computador do estúdio de cinema quando estiver pronto. Sim, senhor. Enquanto isso, existem vários casos abertos que devem ser investigados.